que el equipo ha sido capaz de jugar. Estamos atravesando un momento muy, muy complicado, futbolísticamente hablando. El nivel colectivo está muy por debajo de lo que todos imaginamos y hay que superar esta crisis deportiva urgentemente. Sé que está la final de la Copa, pero tenemos que mejorar. ¿Por qué estamos así? A veces es muy difícil encontrar una explicación. Sé que los equipos tienen momentos mejores y peores, pero claramente nosotros ahora mismo estamos en un momento futbolístico muy por debajo de lo que el equipo puede ofrecer. O ano do Galo é uma montanha-russa, né? Se a gente for pensar no Milito, ele chega, já emenda 10 jogos de invencibilidade, pá. Título mineiro. Título mineiro, que é a estreia dele. Aí vem a Copa América. Com os desfalques, o Galo vai lá embaixo. Quando parecia improvável, o Galo sobe derrotando o Fluminense, na sequência o River Plate, e agora volta a cair. São 5 derrotas nos últimos 7 jogos, cara. É pesada essa sequência. Né? Apenas uma vitória nos últimos 10 jogos, 4 empates e 5 derrotas. Perdendo uma decisão traumática para o seu grande rival fora de Minas Gerais, tendo seu estádio interditado depois daquilo que é um vexame da instituição. É um momento delicadíssimo pelo qual o Galo está passando, cara. Cara, a gente vê altos e baixos, às vezes, como você falou, né, Rezeca, ao longo de uma temporada, 10 meses e tal. Mas essa queda do Atlético recente, ela, pra mim, ela é muito impactante e eu não tenho resposta. Não faz gol a 4 jogos. Um time que tem Hulk e Paulinho não faz gol a 4 jogos. Você me pergunta assim, por que tá assim? Eu não sei dizer, não. Porque, cara, assim, a gente vem de duas classificações épicas do Atlético. Pô, aquela classificação em cima do Fluminense, a classificação em cima do River Plate. Depois eliminou o Vasco. Assim, vinha o treino trilho bonitinho ali, cara. E aí, de uma hora pra outra... Eu acho que teve ali o fator Daverson, né, que ele é parte da subida, né, do Atlético, se encaixa bem, Paulinho e Hulk vindo por trás. Aí o Daverson não pode jogar na Copa do Brasil, porque já tinha jogado pelo Cuiabá. E aí o time não vai bem, né? Você acha que é só o Daverson capaz de ter uma... Eu acho que é multifatorial, um monte de coisinhas, né? Difícil entender, cara. E ao mesmo tempo... Daqui a pouco tem final da Libertadores, aí vem o Galo e ganha, e essa nossa Você conversa tá achando fica inviabilizada. A instituição enlutada, porque assim, eu insisto, não é só perder do Flamengo os 2 jogos da final. É perder com todo aquele ambiente que é um vexame na história do clube, ver a arena interditada. O próprio Galo tratou como um vexame na história do clube, e é um vexame. Então assim, eu vejo o Galo, toma o vareio que tomou no Maracanã. Se vê diante de uma dificuldade enorme de buscar um placar. Tenta criar aquele ambiente. Erra a dose, o copo transborda. Então, assim, passa a ser um vexame da instituição que aconteceu depois do jogo. Eu vi a maneira como o Galo visitou o Flamengo, assim, olhando para baixo, meio envergonhado, a maneira como o Milito está falando. Cara, precisa levantar a poeira e dar a volta por cima, cara, porque vai enfrentar o melhor time do Brasil no dia 30. Olha a sequência do Galo. Que a gente coloca para vocês. O Galo vai pegar o Botafogo no Campeonato Brasileiro. Independência vazio, né? Exato, no Independência. Aí vai visitar o São Paulo, 2 jogos duros contra times da parte de cima. São Paulo joga bem em casa. Né? Aí vai receber o Juventude, que é um time que está com a faca nos dentes, brigando contra o rebaixamento. E aí esse jogo é numa terça-feira. Aí no sábado tem a final da Libertadores. Você também não pode abrir mão completamente do Brasileiro nesse momento para não depender só de 90 minutos, certo? E depois vai ter o Vasco, que pode ser concorrente direto por vaga na Libertadores, caso perca a final do Monumental, e na última rodada o Furacão. É o que resta de ano para o Atlético Mineiro, que pode terminar o ano de um jeito épico, né, campeão da América, ou pode terminar o ano, como bem destacaram os amigos aqui, com um gosto muito amargo. Sem contar que ele precisa de 3 pontinhos, ali, tá? Exatamente. Pode botar. Ele precisa de mais 3 pontinhos para se garantir. Pode botar. Na Série A. Porque assim... A classificação ou jogos Não, a classificação. Eu tô achando já a briga pelo Brasileiro muito difícil, mesmo com aquela fartura de vaga, sabe? Mesmo virando G9. Mesmo virando G9. Cara, se virar G9, ele tá 1 ponto.
Ele está a um ponto se virar Genoa. Mas é isso que está arrebentando o Galo, né? Porque nesse momento da temporada, era para estar tranquilo no Campeonato Brasileiro, focado só nessa final de Libertadores. É que para virar Genoa, tem que torcer para o Cruzeiro ganhar a Sul-Americana. O Cruzeiro ganhar a Sul-Americana no sábado. Mas agora, aí, né? Se o Cruzeiro ganhar a Sul-Americana e o Botafogo ganhar a Libertadores, teremos um Genoa, né? A Libertadores vai até 9 clubes do Campeonato Brasileiro. Aliás, vocês não acham que a gente podia mexer... Eu achava que a diferença para o Vasco era maior, um ponto só. A gente tinha que mexer nas corzinhas desse negócio, não tinha? Já, porque o Flamengo tá lá. Já tá, já. O G4 já virou G5. Tá vendo. Ah, já tá. É verdade. O G4 já virou... Oh, que é seleção, respeita, rapaz. Perdão, eu que não enxerguei direito. O G4 já virou G5. Tá certo. É, porque se o Cruzeiro não vencer, aí já começa... Aí fica muito difícil. E o G6 já virou G7 automaticamente. Tá bem. Se o Cruzeiro não for campeão da Sula, aí o Atlético estaria 5 do Cruzeiro. Aí já começa a complicar, A gente pode ter, cara, um Campeonato Brasileiro com 15 vagas para competições internacionais. 15 vagas, é o que pode acontecer nesse ano, né? Aí, nesse caso, só um não rebaixado não iria jogar nada, ficaria no limbo o ano que vem. Seria o 16º, né? Só o 16º. É muito maluco isso, né? É o que a gente pode ter nesse ano. Bom, a gente vai, depois do intervalo, falar muito de seleção brasileira, que amanhã...